¿Qué onda, Linuxeros? Locos, estamos acá con Slack Chef, que está exactamente acá. Y ahí, Slack Chef es un loco re Linuxero fanático de Slackware. Que bueno, el nombre de Slack Chef viene de Slack de Slackware y Chef porque su nombre es Jefferson. Él tiene un canal de YouTube, es brasilero, no está entendiendo nada de lo que estoy diciendo ahora, pero después ustedes van a ver ahí la leyenda y abajo todo bien traducido. Entonces, él ahora nos va a dar 8 motivos de por qué usar Slackware, y eso es algo que me preguntaron mucho en el canal y dije, bueno, no hay nadie mejor que Slack Chef para esto, así que... E aí, Slack Chef, tudo bem? Eu compreendo. Tudo bem, cara, tudo certo? Então, cara, conta aí rapidinho, faz quanto tempo você usa Slackware? Eu uso Slackware desde 2008, cara. É. Desde 2008. Eu comecei com Linux em 2005, mas uso Slackware desde 2008. Oh, que massa, cara. Então, agora acabou de sair, né, a versão de Slackware 15, né, muito esperada por quase 6 anos, né? Então, eu queria saber um pouco por que você recomenda utilizar o Slackware 15. Então, primeiro que demorou bastante para sair, eu acho que por ter demorado quase 6 anos para sair, o pessoal tem que aproveitar para testar, porque tem bastante mudança. Mudança assim no lado positivo, ele tá bem moderno, né? E eu trouxe aqui pra ti, cara, 9 motivos, né? 8, é 9. 9 motivos pra usar o Slackware aí, pra quem quer iniciar ou testar e tal. Oh, gostei. Então, não sei se vai ser um desses 9, mas a gente tem que falar que é uma distro lendária, né? A distro viva mais antiga de todas, né? Esse está no meu tópico aqui, ele é uma distribuição realmente lendária, porque ela é a distribuição a mais antiga ainda em desenvolvimento, né? Para quem não sabe, ela é um fork aí, foi um fork do SLS, o Softland Linux System, então começou por aí corrigindo bugs e tal, e a gente tem o Debian ali que está bem próximo ali, eu acho que é 1 ou 2 meses de diferença, mas o Slackware continua sendo a distribuição mais antiga em desenvolvimento. Lembrando que no ano 91 foi liberado o kernel Linux, né? Uhum. Depois, a primeira distro que eu lembro é SLS. Não sei se existe outra antes, tu sabe? Existiu outras, cara. Uma delas foi o Ted Soul. O cara até tentou vender, mas não recebeu $1. Mas o SLS foi o mais utilizado, assim, lá bem no começo dos anos 90, né? Depois se lançou o kernel Linux e tal. Foi a mais amplamente utilizada, com bastante bugs, inclusive. Oh, legal. Depois está no ano 93, aí o Slackware. Então, primeiro motivo poderia ser porque uma distro lendária, é isso? Porque ela é uma distribuição lendária, exatamente. Ela tem... torna lendária justamente pelo tempo que ela tem e por ser trabalhada só por uma pessoa, né? Uma única e exclusiva pessoa trabalha nela. O Patrick. É o Patrick Volcadinho. E tem uma pequena equipe agora que ele incluiu lá, só que quem dá a voz final sempre é o Patrick, tá? Ah, legal. Tá, e segundo motivo, então. O segundo motivo, Nico, é que botar a mão na massa, não sei como tu vai traduzir isso, mas botar a mão na massa é inevitável, né? Você acaba aprendendo como uma distribuição Linux funciona. É claro que porque tem outro tópico até que vai incluir junto. É claro que ela não tem algumas coisas, por exemplo, o systemd, então é algo que é utilizado no mercado, o init systemd, mas você acaba aprendendo 80% aí de como utilizar Linux, assim, na linha de comando, em comandos e tal, em configurações, porque tudo que você vai ter que configurar no sistema, basicamente é na linha de comando, sabe? Então, segundo ponto é aprendizagem, né? Aprendizagem, exatamente. É isso aí. E outra coisa legal que tu mencionou agora é do init system, né? Que ele tem um próprio, não é? Isso, ele tem um próprio feito em shell script, assim como todas as outras ferramentas, né, do sistema. Então qualquer pessoa que sabe ele mexer com programação em shell e tal, que não é algo difícil de aprender, a pessoa consegue lá criar um servicinho de inicialização, consegue editar até o próprio init do Slackware, o Slackware init, né, que a gente chama, e também o gerenciador de pacotes também é feito em shell script. É tudo feito JavaScript. O Slack PKG? É isso, né? É o de baixo nível que se chama PKG Tools. Ah, o PKG Tools. Beleza. Isso. O Slack PKG ele é de alto nível, também feito JavaScript. Pelo Peter Pan, que é brasileiro. Ah, legal. E ainda tu fez entrevista com ele no teu canal. Tu viu como eu assisto teus vídeos, cara? Ah, eu tô ligado. É, então tá. Ponto 1 seria que uma distro é lendária. Segundo ponto, a aprendizagem. Terceiro ponto poderia ser que é uma distro que não muda, não é? Exatamente. Ela é uma distribuição que se tu pegar um tutorial na internet, um how-to, por exemplo, lá, sei lá, de 10 anos atrás vai funcionar hoje em 2022. Então, ela muda muito pouca coisa, sabe? Ela se moderniza, ela vai ficando moderna, só que não muda muita coisa, saca? Então, ferramenta que tem lá atrás, lá dos primórdios dos anos 90, ainda, algumas ferramentas estão ainda presentes no Slackware em 2022, no Slackware 15, por exemplo. É, isso aí é uma coisa que em qualquer outra distro não acontece, né? Não. Só no Slackware. Ela vai mudando, vai se modernizando, claro, mas elas vão mudando bastante coisa. Como é o exemplo do init system, né? A galera aderiu ali o systemd, pulse áudio, o Slackware acabou aderindo também o pulse áudio, mas o Patrick ele tenta não fazer muitas modificações assim que vai dar aquele pá, sabe? Um baque no usuário que o usuário, cara, que distribuição eu tô usando, entendeu? É, com certeza. Por exemplo, o Ubuntu é uma distro que já mudou muito. E Slackware não. Exatamente, mudou muito. Então, cara, o quarto ponto, para você, qual seria? O quarto ponto, cara, que tem tudo a ver com a terceira, que é segue suas próprias normas, né? Como é o exemplo do FHS, o File System Hierarchy Standard, o Slackware não segue o FHS, entendeu? Um exemplo. Então ele segue suas próprias regras, suas próprias normas, não tem um tempo de lançamento assim exato, a versão não é uma versão exata, pode... A próxima versão, vou até dar um spoiler, não vai ser 16, vai ser 15.1, então ele não segue um negócio exato, assim, ele tem as suas próprias normas e tal, e isso é interessante para pessoas que não gostam de muitas modificações e distribuições que vão na ondinha, assim, sabe? Na Sim. moda. Galera que gosta desse tipo de coisa, tá aí, cara. Segue suas próprias normas aí. Tá, e por exemplo, teve uma vez, né, falando disso, que ele pulou da versão, acho que era 4, até a 7, não foi? Então... foi uma jogada de marketing, uma estratégia aí, cara. Esse já é um ponto também, ó. É o quinto ponto, no caso, que é boas estratégias de marketing, né? Então, ele tava na versão 4, tinha o Red Hat que meio que competia na época, e se eu não me engano, o Red Hat Linux estava na versão 6. Então o Patrick fez esse pulo da versão 4 para a versão 7, para ficar acima e para dizer assim, ó, a gente está atualizado, tão atualizado quanto as outras distribuições do mercado. Então versão 5 e 6 não existe. Versão 5 e 6 não existiram, cara. Da 4 para 7. Então, a galera falou assim, cara, o que tem aí de tão top que o cara deu esse pulo, né? Mas a verdade foi... Sim, mas de olha marca, só, assim. Tem pessoas que vão falar, ah, que idiota, olha o que ele fez. Mas, cara, o Windows fez a mesma coisa, pulou do 8 para o 10. Não tem Windows 9, não é? Então... não tem Windows 9. E ninguém fala nada do Windows. Não é um problema, né? Claro que não. Marketing vale para todos, né, cara? Então, o sexto ponto agora. O sexto ponto, cara, que ele retira, o Patrick ele retira o software sem pena, sem piedade, sem dó, e ele não tá nem aí muito com o que a turma pensa, sabe? É claro que o Patrick ele ouve os usuários e tal, mas ele não vai muito na onda, como eu falei, na modinha e tal. Então, por exemplo, é um caso do GNOME, por exemplo, foi removido, acho que em 2005, para trocar pelo KDE. Porque o GNOME estava vindo com muita dependência, estava complicado de fazer compilação, né? E ele removeu. Então, eu creio que quando a pessoa, né, desenvolve um software, uma distribuição, ouve, claro, a comunidade, mas foca numa coisa e se mantém focado, creio que esse é também um ponto positivo, sabe? Porque imagina tu ter uma distribuição, tu tem, né, o LocOS, e tu ficar ouvindo o conselho de todo mundo tem a sua opinião própria, se tu ouvir de todo mundo fica louco, e a distribuição não tem um rumo, entende? Sim, e o Slackware ele tem um rumo aí que ele sempre tá no mesmo caminho. Falando disso, é uma coisa que me acontece direto, tá? Tem pessoas que me falam, ah, por que tu não pega a base Debian com systemd e coisas assim? E tu sabe muito bem que eu não gosto de systemd, e menos ainda para um computador velho. Uhum. Então, eu estou muito focado, tenho as minhas ideias claras, então eu continuo com isso. Eu escuto todo mundo, mas não dá para, né, fazer o que todo mundo quer. Não dá, porque as opiniões diferentes, né? É. Muitas opiniões, a gente acaba ficando louco, cara. É. Tipo, posso sair um pouco do assunto, tipo, no meu canal? Claro. Eu fiz uma votação, quem queria que eu fizesse gameplay lá no meu canal. Gameplay voltado para Linux, para mostrar que Linux roda jogo, né? Como se faz aí? E sempre no Slackware ainda. É, no Slackware 15. E muitas pessoas falaram, não, faz que eu topo. Quando eu comecei a fazer a gameplay lá, sempre em live, começou a cair os inscritos, tá ligado? Começou a cair inscrito e começou a dar ruim, cara. Visualização muito mal. Então, é isso que eu falo. Gostos diferentes. Então, chefe, o número 7. Número 7, cara, é ter um ótimo suporte a hardware antigo e velho. Tá? Então, o Slack ele vai servir tanto para computadores mais atuais. Se você tem um computador de 2022, for testar o Slackware 15, vai rodar suavemente. Vai rodar, vai tudo ser reconhecido. E também para máquina antiga, o Slackware mantém, é uma das poucas distribuições que mantém o 32 bits ainda. Né? É, isso é muito legal. Você pode rodar lá em tranqueira velha, que eu gosto, inclusive. É. Você pode rodar em computador velho que vai funcionar tranquilamente. É, pode pegar um Pentium 4, né? Pode rodar sossegado. E ele tem, não precisa, você não vai estar preso a KDE que vem no Slackware, KDE Plasma, XFCE, entre outros. Mas você não vai estar preso só a esses, né? Você pode fazer uma instalação bem mais básica lá e depois instalar o que você precisa, um i3WM. Você, por exemplo, utiliza i3, né? Eu uso i3. Por enquanto eu uso i3. Que bacana. Eu usei por muito tempo o XFCE, mas o i3 eu uso uns 6 anos mais ou menos. Oh, que legal. Bastante. Então, chefe, ponto 8. Ponto 8, cara. Eu já falei, na verdade, mas vai um ponto extra. Então, tá. Boas ferramentas administrativas que são feitas em shell script. A gente até tinha abordado isso num tópico, mas toda ferramenta que são administrativas do Slackware para manter, para compilar todo o Slackware, que na versão 15 tem já um script que você pode recompilar todo o sistema operacional, é feito também em shell script, tudo. O Slack Builds, que são receitas que você pode instalar softwares extras, que é endossado, inclusive, esse projeto pelo Patrick, pelo Slackware, né? Também feito em shell script. Então, é muito fácil você trabalhar com o Slackware por justamente ele trabalhar com shell script. Aí já vou engatar no próximo ponto, que é fácil ajudar o projeto. Então, também é fácil feito em shell script. Você pode ajudar o projeto de várias formas, né? E diferente de outros projetos. Né? Porque, Nico, eu sei, eu fui uma vez numa conferência de Debian, tá, no Brasil, em Curitiba, uma cidade aqui do Brasil, e eu fiquei 15 dias em treinamento lá, para trabalhar com Debian, para aprender o Debian. E a gente ficou tipo uma semana para aprender a empacotar, para compilar o software e fazer o empacotamento. E já no Slackware você aprende em meia hora como empacotar para o Slackware. Que legal. Por exemplo. Então você consegue criar software, empacotar e enviar para a galera e tal. Então é tudo muito fácil. E falando disso, você empacotou muitas coisas, né? Já. Empacotei, sim. E você antes era empacotador do Slackware, né? Do Slackware não, cara. O Patrick ele não aceita, sabe? Mas do Slack Build, sim. Eu fiz bastante scripts. Que legal. E inclusive você pode, por exemplo, criar um espelho do Slackware, que é muito fácil. Um rsync lá já ajuda. E você tem né? Eu tenho um espelho também do Slackware no Brasil. Que legal. Eu mantenho isso com um espelho. Isso também, é bem fácil. Isso aí também, querendo ou não, é uma maneira de ajudar o projeto. Total. Entendeu? Quanto mais espelhos... O Slackware, inclusive, ele tem espelho no mundo todo, né? Só não tem na Coreia do Norte. De resto, ele tem em todo lugar. Piada ruim. Cara, e outra coisa. Eu gostaria que tu me fale assim um pouquinho também, assim um pouquinho de história de Slackware. Quem é, por exemplo, o Alien Bob, tu que sabe. O Patrick, né? O Patrick, né? Que foi uma vez roubado, né? Assim, entre aspas, ou coisas assim. É muito legal, muito interessante, e eu queria trazer aqui para o meu canal, de Loucos por Linux. Beleza, o Alien Bob, cara, ele é o braço direito do Patrick. Creio, como é o Patrick que mantém o projeto, creio se um dia o Patrick vinha ir para outras áreas aí, né? Será que me entende? Eu Sim. acho que o Alien Bob vai ser a pessoa que vai tocar o projeto, sabe? Porque ele é o braço direito do Patrick, ele que, por exemplo... Deixa a versão, o KD5, ele que fez todo o processo lá de empacotamento, né, e tal, ajudou bastante. A Live, para quem não sabe, o sistema Live do Slackware, que é o Live Slack, foi feito pelo Alien Bob, por exemplo, e hoje está lá no lançamento do Slackware, está lá que você consegue testar o Slackware antes de... Não precisa instalar mais, né, você pode testar antes de instalar, entendeu? Que legal, eu já testei, tá, e queria falar que... Tá, em modo live, mas o instalador é igual, é o mesmo. Uhum. Só que eu não sabia que era o Alien Bob que tinha feito. É um projeto do Alien Bob. Que legal. Inclusive tem várias interfaces gráficas lá, né? MATE, XFCE, KDE, tem vários interfaces para você testar lá. Que legal. E essa questão do Patrick for ser roubado aí, que também é interessante. O Patrick deixou em mãos de terceiros cuidar da sua store, né, da sua lojinha. E o dinheiro que caía lá estava sendo desviado. Então, ele vivia do projeto pela store, pela lojinha. Ele sustentava a família dele, né? E aí ele veio pedir a público, alguns anos atrás, que ele foi roubado. Ele estava vivendo lá com míseros dólares, né? Tipo, muito pouco. E aí a galera foi lá e criou um Patreon e o próprio PayPal dele. E o canal também, o meu canal, eu creio que ajudou um pouco, porque eu comecei a divulgar e a galera começou a doar lá pra ele. E hoje ele eu acho que ele tem uma receita legal, assim, pra viver, sabe? Que legal. Ele vive em Massachusetts, lá na cidade dele, nos Estados Unidos, pronto. Onde ele vive, não tem muito lugar pra trabalhar, só uma fábrica de batata, por exemplo, entendeu? Sim. Então o cara é cientista da computação, é foda pra caralho e vai trabalhar com batata, nada a ver. Não, nada a ver, não dá. Não dá. Um gênio assim como ele, né? Trabalhar numa fábrica de batata. Cara, Nico, e eu vou te contar, tanto tempo desenvolvendo o projeto, cara, 20 e tantos anos, o cara vira um mestre, cara. Sim, com certeza. O cara vira um mestre. O cara viu o Linux, né? Crescer, ser criado, tudo, né? Viu todas as distros nascer depois do Slackware. Entendeu? Uma das pessoas... A gente tem várias histórias aí que eu posso contar, mas... Tipo assim, do Debian, né? Que tá bem colado de tempo de idade. O Ian Murdock, ele que foi desenvolvedor da DIS, por exemplo, hoje ele é falecido, né? Ele suicidou lá, teve os problemas. Mas o Slack era pra ter fundido com o Debian, sabia? Eles chegaram a conversar. O Ian Murdock e o Patrick chegaram a conversar para fundir as distribuições, mas no fim não deu certo, por causa, acho, da ideologia de cada projeto, mas era para ter uma fusão, por exemplo. Que legal. Ia ser bem interessante, tá? Duas distros assim tão grandes se juntar. Porra, na época acho que ia dar bom, cara. Ia ser uma baita distro, né? Ia ser uma distro foda. Tá ligado? Slackbian. Slackbian. Pô, ia ficar legal. O Bian Slack. Cara, ia ficar sensacional. Acho que os dois são fodas, né? Sim, com certeza. Manjam muito, assim. São pioneiros também, o Ian Murdock, felizmente, mas o Ian Murdock, ele é pioneiro também de Linux. Mas ao mesmo tempo são duas distros completamente diferentes. Não tem nada a ver uma com outra. Hoje, né? Não sei antes, nas antigas, mas... Né? O Nico, ambas começaram da mesma forma. Por causa do SLS, Softland Linux System, que era bugado. Então, Ian Murdock... Começou o projeto por causa que o SLS era bugado e o Patrick também. Que legal, cara. Que história massa. Então, chefe, só para fechar aqui, né, o vídeo. A última versão, antes da 15.0, que é a versão atual, tinha a 14.2 e também tinha a versão current, né? Eu queria saber por que demorou tanto tempo, quase 6 anos. Sim, um dos motivos, Nico, é porque... O Patrick sofreu aquele problema com a lojinha, né? Então meio que o desenvolvimento deu aquela engatinhada, continuou sendo desenvolvido, mas engatinhando, lá na versão corrente, na current, e ele quis abraçar o mundo, assim como a gente fala, com as mãos, né? Ele mesmo fala lá no, no histórico de mudança lá inicial, lá no site. E ele quis abraçar o mundo e não conseguiram, entendeu? Na verdade conseguiram, no fim deu certo, mas sim, demorou todo esse tempo para... E ele, creio que também ele é muito perfeccionista, sabe, cara? E por ser perfeccionista, ele quer deixar as coisas muito certinhas. Então, demorou, mas conseguiu. Demorou, mas conseguiu. Não ficou perfeito, porque nada é perfeito, mas bugs, cara, nada. Eu tô usando aqui diariamente, como sempre, e não achei nenhum problema. Não tive nenhum problema. Então, chefe, te falei que já estava terminando, né? Mas agora pensei numa última coisinha que queria te perguntar. Flatpak e Snap no Slackware. Cara, eles... O Snap eu não sei se funciona. Creio que não, porque eu acho que é da base do Ubuntu, né? Não, precisa systemd, né? O Snapd. Tem isso aí também. Tem essa dependência. Mas o Flatpak, ele funciona. Ele tem no Slack Builds, inclusive, para tu dar uma brincada lá. Legal. Mas até que a gente estava conversando, não é muito interessante, né? Não. Porque o projeto, ele tem uma mentalidade de não resolver dependência, para o usuário administrar. Não, então, e tipo, o Slackware tem toda aquela filosofia do Unix, não é? Ele segue a filosofia padrãozona do Unix, claro. E faz uma coisa bem feita, né? E o Flatpak, tipo, viola completamente toda essa filosofia. Nossa, então... Total. Se estender também, né? Tipo, foge do princípio Keep It Simple Stupid lá. Por ele ter vindo o SLS, inclusive, cara, uma coisa muito importante e legal, que é outra história, o SLS foi a primeira distribuição que criou um gerenciador de pacotes, sabe? Para tu instalar, porque antes era tudo base fonte, então tu baixava o fonte, compilava e instalava. Sabe por que eu sabia? Porque eu fiz teu curso, cara. Curso, claro. Mas é bom falar isso. E aí o Slackware pegou essa ferramenta e o Patrick melhorou, só que criou uma própria, entendeu? Que legal. Deu uma melhora, porque era tudo bugado. E então hoje o Slackware... Por questão de história, sim, o SLS foi o primeiro, só que como caiu fora, o Slackware foi a primeira do mundo a ter o gerenciador de pacotes ainda em desenvolvimento. Que legal. Então, chefe, de novo, agora eu pensei outra coisa. O systemd, aí tem como rodar no Slackware, tem pessoas que utilizam ou que no futuro vai vir com o systemd? Ter como funcionar, dá para até fazer funcionar, cara. Mas o projeto em si não dá suporte oficial, né? Creio eu, cara, que as coisas estão se afunilando assim, Nico. E o Patrick, ele vai levando na estica até onde dá. Ele não quer botar por padrão, senão já tinha vindo. Mas as coisas estão afunilando. Tudo hoje, a maioria dos softwares que a gente tem, a gente depende de systemd. O GNOME, por exemplo, é total systemd, né? Sim. Então... vai afunilando as coisas. E um dia, cara, palavras até do Volcadinho, um dia sim pode vir o systemd aí, cara, no sistema. Tá, e olha só, não sei se você pode me responder isto, porque aí eu não manjo muito. Mas assim, tu falou o GNOME, né? Depende algumas coisas do systemd. Tem distros como Archix, que tem uma versão testing do GNOME. Com OpenRC, como é que isso funciona? Sabe ou não? No Slackware a gente consegue botar também, né? O GNOME, por exemplo. Dá para fazer. Tem projetos, inclusive, que até botam para testar com o Slackware, né? Mas roda bem? Mas na compilação, quando a gente está compilando, a gente consegue passar flags, e nessas flags a gente consegue retirar o systemd, entende? Ah, que legal. Então a gente consegue alterar ali para fazer rodar. Só que assim... não é oficial. Com certeza. Porque depende do systemd, assim, então... o Xenon, eu acho que ele estava no Slackware antes, até ano 2006, não foi? Aí foi retirado por quê? Porque estava bem complicado de manter, assim, compilação, sabe? Sim. Empacotar, a máquina, eu acho que do Patrick não aguentava, porque ele estava ficando muito grande, né? Aí, do nada, ele falou assim, ó, vou tirar e deu. E tirou e botou o KD Plasma. Até hoje tem, inclusive. Sim, melhor, né? Eu acho melhor, cara. Eu, por exemplo, não gosto do Xenon. Tem pessoas que adoram, amam, tudo, mas eu não. Ele é bonito, cara, só que ele é bonito e minimalista, assim, né? Mas ele é pesado, muito pesado. Tipo assim... eu gostava do Xenon 2, né, naquela época. Que agora é MATE, né? Mas o Xenon 3 nunca gostei. Ele ficou muito pesado, né? Alta dependência de coisas. Além disso, sabe quando a gente se acostuma muito a um Window Manager, né? Como você que usa i3, né? Eu já usei i3 por algum tempo. Agora estou só no Openbox, né? Mas eu uso só atalhos de teclas, tudo assim, né? Eu gosto de um desktop simples, entendeu? Sim. Tipo, não gosto assim de muita transparência ou pontas arredondadas, coisas assim, sabe? Todos aqueles efeitos e coisas assim. Eu não curto, entendeu? Eu quero... é mais minimalista, né? É, eu curto simples, tá? Porque eu não vou ficar olhando, eu vou ficar utilizando os meus programas, tá ligado? Só isso, entendeu? Eu edito vídeo, eu não fico olhando a transparência e tal. É, eu também. É, quando eu comecei, eu sempre tive um computador ruim, sabe? E o meu primeiro computador que eu comprei foi em 99. E eu fiquei com esse computador até 2007, cara. Ele era bem ruim. Um Pentium 3? É, eu acho que era um Pentium 2, 3. Eu sei que vinha com Windows Millennium, cara, nele. Pá. Então, aí eu tirei, eu fiquei com ele até 2005, troquei por Linux e tal. Uma distribuição, inclusive, brasileira, que é Curumim, não sei se você já ouviu falar. Curumim, sim. Curumim. Nunca utilizei, mas conheço e também conheço o bichinho lá, que é tipo índio, assim, né? Ah, sim. Tá. Tipo mascote. Então, por ter esse PC meio velhão, assim, eu me acostumei a usar coisa que não consome muito recurso da máquina. É, legal. E o i3, meu i3 com o Slackware aqui sobe a 70 mega, 80. Uau, 80, só isso? Só isso. Uau, tá. Então eu tenho bem espaço, esses 700 mega de RAM, eu posso usar para jogar, posso usar para fazer outras coisas. Legal. Eu prefiro poupar recurso. Eu, por exemplo, quando comecei no Linux, eu utilizava Ubuntu 8.10, mas bem rapidinho passei para a 9.04. E cara, naquela época sim. Eu gostava do Linux porque a interface era muito melhor que a do Windows, né? Eu utilizava o Compiz Fusion, tá ligado? Aí tinha aquele negócio de áreas de trabalho. Claro que no Windows não existia, né? Eu trocava de uma para outra e aparecia tipo um cubo em 3D e coisas assim. Quando fechava as janelas, tipo, pegavam fogo e coisas assim. Na época, eu curtia pra caramba. Tudo cheio de efeitos, coisas assim, tá ligado? Hoje não. Hoje quero... o mais simples possível, sim. E não é por economizar recursos, é porque eu gosto, assim, simples e rápido. Já tá. Então, chefe, mais alguma coisinha aí para falar? Galera, seria isso, obrigado pelo convite aí. Né? Tomara que você volte, cara, algum dia. Vamos sempre fazer parceria, né, cara? Isso. Espero um dia aprender a falar espanhol bem para conseguir vir aí no canal e conversar tranquilo, sem legenda. Oba! Ok, no legend. Não, é subtitle, no subtitle. Mas um dia eu vou estar no canal aí sem legenda. Isso aí, cara. Esperem. Opa, daqui a 50 anos. Não, um aninho dá, eu acho. Opa, uhul, legal. Então tá, obrigado, chefe. Então já sabem, pessoas, passem pelo canal dele, o link tá na descrição. E já tem agora 9 motivos e um pouco de história sobre Slackware, tá? Então... baixem o Slackware, testem e quem quiser aprender, com certeza, né, vai utilizar Slackware e aprender um monte. Também acho que vai ter alguma dor de cabeça às vezes, mas é assim como se aprende, não é? Exatamente. Então, cara, obrigado e até o próximo vídeo. Fui! Valeu!